Fala, meus bando de loucos, sejam todos bem-vindos. Aproveita para se inscrever e assim vocês não perdem nenhum vídeo. O Corinthians planeja estrear seu novo uniforme número 1 diante do Boca Juniors, da Argentina, dia 26 de abril, na Neoquímica Arena, em jogo válido pela terceira rodada da Copa Libertadores. 10 anos depois de conquistar a América contra o mesmo Boca, o Corinthians fará homenagens à conquista nesta temporada. A ideia do marketing é aproveitar o reencontro com o Boca Juniors para levar a campo a novidade. Após a vitória sobre o Deportivo Cali, na última quarta-feira, o Alvinegro tem tudo para encontrar um clima favorável dentro da arena. O time de Vitor Pereira perdeu na estreia para o Always Red, da Bolívia, fora de casa, mas se recuperou ao superar a equipe colombiana em Itaquera. O uniforme 1, tradicionalmente branco, e o 2, listrado, farão menção às conquistas de 2012, tanto da Libertadores como do Mundial de Clubes da FIFA. Uma das frases da campanha, por exemplo, lembrará a conquista do bicampeonato mundial. Os uniformes de 2022 foram criados pela Nike, fornecedora de material esportivo do Timão, junto ao departamento de marketing da gestão André Sanches. As peças foram aprovadas há 2 anos. A atual gestão, que assumiu em janeiro de 2021, é responsável pelas camisas de 2023, 2024 e 2025. O que acharam? Deixe sua opinião nos comentários. Até o próximo vídeo.